Galerinha, é com imensa satisfação que trago mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez, galera, eu vim trazer um vídeo totalmente diferente dos que eu costumo trazer. Então, o que é que acontece? Nesse vídeo, eu vou tentar mostrar para vocês aqui como tá o antes e o depois de eu estar substituindo esses pneus que já estão já bem gastos, pessoal. Então, o que é que vai acontecer? Vai sair esse jogo de roda de aço completo e vai entrar esse jogo de roda, pessoal, liga leve. Top, top, top. Ele vem com essa proteção aqui, mas a gente tira e mostra, tá? Como vocês podem ver aqui, ó, as rodas são lindas, tá, pessoal? Vocês vão gostar do resultado no final. Eu vou estar levando lá para a oficina para fazer a substituição, o balanceamento e o alinhamento, tá? Chegaram aqui os pneus, tá? Os pneus novos são tudo fundo, ó, perfeito. Observe, pessoal, que ele é a mesma referência do de lá, porém, esse pneu aqui está bem mais alto. Eu não sei se é porque ainda não gastou, mas se for fazer um comparativo, pessoal, de altura, está bem mais alto. E é o mesmo modelo, 185-6015. Deixa eu ver se eu vejo aqui para mostrar para vocês. 185-6015, tá? É modelo da Michelin 2021. É, esses pneus aqui, a fabricação é 2021. Deixa eu ver se eu vejo aqui. Como vocês podem ver, a fabricação 2021, tá? Então, a marca dessas rodas aqui, pessoal, é da Zunken. Zunken Roda. São rodas top, top, top. Eu não estou ganhando nada para falar da marca, mas, em vez de falar da marca, eu mostro para vocês o produto. Essas rodas Liga Leve estão linda, vocês vão gostar da personalização que eu vou estar fazendo com esse veículo. Eu vou tirar as rodas originais completa. Então, na hora que eu resolver vender o veículo, eu não vou vender com jogo de roda, porque quem comprar não vai pagar, vai querer pagar o veículo pelo ano. Entendeu, galera? Então, se você tiver essa possibilidade de montar um jogo de roda completo e não mexer nas originais, na hora da venda do carro, você pode vender separado, tá? A não ser que depois que você faça a venda do carro sem as rodas, você ofereça as rodas. Porque se você mostrar a foto do carro com a roda, a pessoa só vai pagar o veículo se levar com a roda. Então você vai estar perdendo dinheiro. Que eu não quero nem falar para vocês quanto tem de investimento aqui nesse jogo de roda, porque valores varia muito de tempo e de localidade, tá, galera? Então valores eu não vou falar para vocês, mas vocês podem pesquisar. Tá aqui o veículo. Lindo, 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 lindo. Vale a pena fazer o jogo de roda neles aí. E depois, se futuramente eu for vender o veículo, eu troco as rodas. Aí o que que acontece? Agora eu vou arrumar esse jogo de rodas aqui e levar para a oficina para fazer a troca aí do pneu, o alinhamento e o balanceamento, tá, galera? Se lá eu conseguir mostrar algumas partes, tá? Se a oficina permitir eu fazer algumas filmagens lá, eu filmo e mostro aqui para vocês, tá bom? Pessoal, mostrando aqui a parte de dentro, como ficou arrumado, ficou desse jeito aí, como vocês podem ver, ó. Eu virei o banco, coloquei dois pneus de um lado, dois pneus de outro, tá, pessoal? E aqui no fundo, as caixas. Desse jeito aí, tá? Tudo organizadinho aqui, já pronto para levar, tá bom? Aqui embaixo, pessoal, é, nesse kit aqui, o que acompanha são essas peças aqui, ó. Ó, pessoal, como vocês podem ver aqui, ó, já vem junto aqui o kit de pito, né? Esses pitos aqui. E esses calços aqui, caso necessite, para colocar lá na roda, tá? Se ficar em falso por algum motivo, eles utilizam esses calços aqui, beleza? Alguns modelos pegam esse calço, outros não, tá? Então, vou colocar a roda de volta aqui e mostrar para vocês que a arrumação ficou desse jeito aí, ó. Ficou top. Como vocês podem ver, o carro tem espaço suficiente para vocês, de uma apanhada só, levar até a oficina. Então agora eu já estou deixando ele pronto aqui para ir na oficina agora fazer o balanceamento, o alinhamento e voltar com ele para terminar o vídeo, tá bom? Fica aí comigo. Um abraço. Galerinha, já retornei da oficina e foi positivo lá. Consegui fazer a filmagem e vou mostrar para vocês o processo que foi, tá, pessoal? Para substituições da roda. Então, mostrando para vocês assim de perfil, o resultado foi esse aí.
Satisfatório, galera. Eu gostei bastante. Porque eu entrei logo nesse mérito aqui, nessa parte do vídeo, e não mostrei a parte da oficina. Porque lá, pessoal, tinha muito barulho de máquina, muita zoada, e não dava para falar lá dentro da oficina. Tava barulhento. O que é que acontece? Eu vou explicar para vocês aqui, quer dizer, explicar não, mostrar para vocês aqui os detalhes como ficou. E automaticamente, pessoal, eu vou soltar o vídeo de como foi lá na oficina, na parte das montagens da roda, montagem do no momento que foi para a máquina fazer o balanceamento, colocação do pito, a parte de alinhamento, tudo isso, pessoal, eu vou mostrar para vocês ainda nesse vídeo, beleza? O que eu queria dizer para vocês que o resultado foi top, top. Gostei, me agradei com o resultado. E com certeza, se vocês fizerem o de vocês aí também, vocês vão gostar do resultado. Eu vou mostrar para vocês aqui as rodas velhas que está aqui no canto já separada para guardar. E lembrando a vocês, pessoal, que vai ter o próximo vídeo, a instalação da central multimídia nesse veículo. E vai ter também, pessoal, a instalação da câmera de ré e instalação da câmera dianteira. Vocês não podem perder, pessoal, porque vem mais conteúdo por aí. O que eu preciso de vocês é simplesmente, pessoal, o like para eu saber que vocês estão gostando e eu trazer sempre personalizações desse tipo. Se vocês dão uma olhada aí na playlist do canal aí na parte veículos aí, vocês vão gostar que sempre eu trago algo interessante para vocês. Beleza, galera? Então, como vocês podem ver, o resultado foi esse. Tá aprovado. Gostei. O carro ficou macio, delicioso de andar, tá bom? A roda antiga está aqui. Eu já fiz uma limpeza, está ali o lava-jato. Eu tenho um vídeo no canal daquele lava-jato turbo e daquele aspirador de pó também. Se vocês quiserem dar uma olhada aí, vocês vão lá no canal que vocês vão ver aí da VAP, tá? A bagunça está aqui imensa, mas os pneus já estão aqui, tudo pronto para ser guardado. No momento que eu for vender o veículo, eu vou substituir os pneus, eu vou colocar eles de volta lá, tá bom? Porque a pessoa não vai pagar as rodas a parte, tá? Na hora que eu for pedir o valor. Se ele quiser comprar, ele compra depois que pagar o veículo normal. Tá, ó, galera? Ficou show de bola. Show de bola. Fica aí com a passagem aí dos vídeos que foi feito lá na oficina, tá bom? E não esquece que vai vir o vídeo da central multimídia e câmera de ré e câmera frontal. Tamo junto!